bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, Pedro Velho, bom dia, Rio Grande do Norte, bom dia, Brasil! É, estamos começando a nossa programação esportiva, mais precisamente, o programa Debate Bola, falando da Rádio Web Top de Pedro Velho, trazendo a notícia do esporte para todos os ouvintes da Rádio Web Top de Pedro Velho, a todos os desportistas de Pedro Velho e região, meu bom dia! Queremos falar do Campeonato Brasileiro, Série A, Série B, Série C, Série D. Temos notícia da Copa do Brasil, Copa do Nordeste. Temos notícia também da Libertadores e da Sul-Americana. Sem falar que temos notícia do amadorismo. Tudo isso e muito mais você só vai curtir aqui, ouvindo a Rádio Web Top de Pedro Velho. Bom dia, bom dia, bom dia, povão de Pedro Velho e região. Bom dia, Gilmar Dias. Gilmar Dias que está ali com o pé no batente, trazendo também a notícia do esporte para todos os ouvintes da Rádio Web de Pedro Velho. Alô, Gilmar Dias, bom dia, meu amigo. Bom dia, bom dia, bom dia a todos os ouvintes da Rádio Web Top de Pedro Velho. Está começando aí o Debate Bola, trazendo toda as informações do esporte amador daqui da nossa cidade e região e dos campeonatos que tá rolando aí nacional. É isso aí, bom, vamos que vamos! Ok, exatamente, Gilmar Dias, isso mesmo, estamos trazendo a notícia do esporte para todos os ouvintes da Rádio Web Top de Pedro Velho. Só lembrando que a nossa programação tem o apoio da Comercial Santiago, tem o apoio também da Tornearia do Nau, apoio do Supermercado Sertanejo, da Lanternagem do Dé, né, que é serviço de lanternagem em geral, certo? Temos muitas notícias para todos vocês, temos apoio desses ouvintes que está aí do outro lado aí, curtindo a programação de esporte da Rádio Web de Pedro Velho. Meu sincero bom dia para todos que estão na sintonia da programação de esporte, mais precisamente no programa Debate Bola. Temos notícias já do amadorismo, já